Foi, Alfa Bravo Romeo. Alfa Bravo Romeo, reporte ideal de base, é o número 1. Não, ideal de base, Alfa Bravo Romeo. Decolado ao 36, autorizado o cruzamento do campo e no portão Japixame, São Paulo, 129, decimal 50, bom voo. Autorizado o cruzamento, após decimal São Paulo, 2950, faça o meu seguro. November autorizado, base, reporte final. Certo, November autorizado, base, reporte final. Romeo Fox, Índia Lima, decolado aos 29. Chame para o cruzamento do campo. Chamada para o cruzamento, Fox Índia Lima.